Oi, gente, tudo bem? Bom, gente, eu venho com um vídeo de comprinhas aqui, tá? Não é muita coisa, mas eu sei que vocês gostam de ver esse tipo de coisa. Como é que fala? O meu marido acabou de fazer umas comprinhas ontem de perfume. Tem uma amiga da gente que a gente pega perfume e passa, paga assim meio que picadinho, sabe? E aí a gente comprou alguns perfumes que a gente tava precisando. Como é que fala, meu Deus do céu? Comprei um perfume para as crianças, tipo, bem baratinho, porque ela não tinha pronta entrega, assim, sabe? De infantil. Então eu acabei pegando um outro perfume, baratinho também, só pra não ficar, tipo, só com cheiro de sabonete, sabe? E aí, do meu marido, a gente só comprou uns pequenos também. A gente ia comprar colônia, mas a colônia tava muito cara mesmo. Então, tipo, não valia muito a pena, tá? E a colônia, querendo ou não, tipo, praticamente é o mesmo cheiro do que a gente comprou, tá? Tem um que tá faltando aqui que eu não vou mostrar porque está no carro do meu marido, ele deixou no carro. Então, não sei porquê, não sei pra quê, mas tipo, né? E eu vou mostrar o que tá aqui em casa pra vocês, tá? Bom, pra começar de tudo isso, eu peguei um batom pra Júlia da Color Trend, sei lá o quê. Ó, esse batonzinho aqui, ó. Vem do mate, ó. Tá? Ele custou 10 reais. E ela viu lá e gostou. E aí pegou pra ela. Eu não sei, tipo assim. Será que dá pra mim? É como se fosse. É tipo gloss, mas não é gloss. É mate, sabe? Caiu aqui. Cor de boca, sei lá. Não sei, mas ela gostou bastante, ó. Fica quase coordenada, tá? E eu paguei 10 reais nesse daqui pra ela, tá? E eu comprei um creme de corpo também, gente. Por quê? A gente foi no mercado fazer compra e eu ia pegar no mercado. Só que eu achei um pouquinho caro e a gente tava com o limite do cartão um pouco baixo, sabe? Então a gente ia comprar no cartão, tipo, as coisas necessárias mesmo pra dentro de casa. E a gente deixou pra comprar isso que a gente também estava precisando, tipo, sem ser no cartão, tá? E aí eu vou mostrar pra vocês aqui também o que, que a gente comprou. Eu comprei esse creme aqui, creme para o corpo, Nutri com... Que? Não tô entendendo a letra, mas tudo bem. Esse daqui de cereja e avelã, ó. Tá vendo? Da Natura. É todo dia, ó. Tá vendo? Bem cheiroso, gostoso. Pelo que a minha amiga falou, tipo assim, esse daqui só lança, só é vendido na época de inverno mesmo, né? Pelo menos foi o que ela falou. E eu lembro que a minha patroa usava bastante, principalmente óleo, essas coisas assim, sabe? Eu gostei bastante. Ele tá R$ 45,00, ela me fez por R$ 35,00, tá? E é isso, muito... bem cheiroso mesmo. E pra mim, tipo, que sou morena, tem a pele bem seca, gente. Esses de mercado, tirando o Nivea é muito bom, tanto na hidratação, tipo, de não deixar a pele ressecada. E aquela, tipo, nossa coisinha assim, de passar a unha assim, ficar a marquinha. Então, Nivea seria muito bom, mas, tipo, eu deixei pra comprar as coisas que a gente realmente precisava, tá? E eu gostei bastante desse creme aqui. Eu tinha um da Eudora, que foi até o tio do meu marido que me deu, que ele tinha, e era muito cheiroso. Aí toda vez que eu chegava na casa da mãe da... na casa da avó do meu marido, eu pegava um pouco. E aí eu falei, nossa, creme cheiroso. Aí ele perguntou, você quer um? Eu, quero. Aí ele me trouxe um, só que já acabou faz tempo, tá? Bom, gente, a outra compra que eu falei pra vocês, que eu comprei pras crianças, foi esse perfume aqui, bem baratinho mesmo. Eu comprava ele direto pro meu marido, gente, ó. Musk Marine, ó. Tem um verde e tem esse daqui. E aí eu comprei esse daqui, como eu falei pra vocês, tipo, eu ia pedir, eu queria infantil. Mas os infantil, geralmente, você coloca, o cheiro nem fica. E eu falei assim, não, vou comprar esse daqui, que é baratinho. Eu paguei 15 reais nele. E aí fica pras crianças, entendeu? Quando sair, em vez de sair, ah, tipo, tomou banho, não tem nenhum perfume pra passar. Sair só com cheirinho de sabonete, entendeu? Então, tipo, comprei esse daqui pra eles, tá? E aí... Ah, e pode ser forte? Pode ser forte, gente, porque é masculino. O outro verdinho era muito...
Sei lá. Então, tipo, eu gostei desse daí, porque eu sempre comprava pro meu marido. E como eu falei para vocês, já falei bastante, eu gosto muito de perfume masculino, que eu não tenho. Minha amiga queria que eu pegasse algum feminino. Tipo, eu não gosto. Não gosto de perfume feminino. Tem uns que são cheirosos, mas eu gosto de perfume de macho, sabe? O outro perfume foi esse daqui, ó, Kayaki. Esse é o tradicional, ó. Tá? E ele é o refil, gente, completo, sabe? Tipo, não é, tem a colônia, tem o refil. Na verdade, gente, esse daqui é só o refil, mas foi o meu marido que colocou aqui, porque esse daqui tava em outra caixa, tá? Uma caixa meia bege. E aí ele pegou o desse daqui, que é o completo, tá? E aí, tipo, ele tá usando no carro. E esse daqui, quando acabar o outro, o que que a gente faz? A gente só transfere a tampa pra cá, tá? E o outro é refil pulso, sabe? Ou, minto, é caiaque pulso, o outro que ele tá usando. Esse daqui é só o caiaque desodorante mesmo, corporal, sabe? Esse completo, o completo, gente, ele tava saindo por 25. 25? 30. Tava por 30 o completo e o 20, e 25 só o refil, tá? E aí, compramos o Sintonia à noite também, que eu gosto bastante dele também, do Sintonia, tá? E ele é bem cheirosinho, ué, tava pé, bem cheiroso. Tá travado? Não, sei lá. Tá travado, Zumentine. Ai, nossa, meu Deus, que cheiro. Tinha outros também que ela queria, eu acho que um K, que eu acho que é lançamento da Natura, sei lá. Mas eu não quis pegar que eu não achei ele muito cheiroso, não. E a gente gosta desse daqui, ó. Tipo, Sintonia, Kayak, Biografia também. A Biografia ela só tinha colônia e tava cento e lá vai cacetada. Então, não. Tá? O último, gente, é esse daqui, ó. Homem, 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 homem. Que é esse aqui, ó. Tá? Que as caixas são parecidas, mas homem, ó. Esse daqui é bem cheiroso também. Gosto bastante, sabe? Hoje eu fico cheirosa, tá? E esse daqui é o refil completo. Esse daqui é o refil completo também, tá? E aí, quando você acaba, o que que você faz? Você só compra esse daqui e, tipo, a tampa você utiliza, entendeu? Não precisa você estar comprando toda vez o completo. Você utiliza a parte de cima, você tira de um encaixe em outro, tá? É isso. Como eu falei, gente, eu gosto muito de perfume amadeirado, sabe? Eu não gosto de perfume feminino, tá? Então o vídeo de hoje foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários qual que você gosta, se você gosta. Eu sei que tem alguém aí, eu não me engano, que gosta de perfume amadeirado, que é mulher e gosta de perfume de homem também, masculino, tá? Eu gosto bastante, gente, tá? Então isso, o vídeo de hoje foi esse. Deixa aí nos comentários qual que você gosta, qual desses aqui você não gosta ou você ainda não usou, tá bom? E é isso. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo.